trago para vocês mais um Vida versus Opiniões. O tema do Vida versus Opiniões hoje vai ser vida de blogueira e vida de youtuber. Gente, eu sei que vocês veem vários vídeos das meninas da Camila Coelho, da Boca Rosa, da Evelyn Regli, tem da Mayara Cardoso, da Raika, da Fabi de Santi, da Nina Sigrid. Só que a vida de blogueira, ela não é bem como elas mostram, porque só é mostrado o lado glamuroso. Eu tenho 36 anos, eu tenho meu canal no YouTube há 3 anos e de setembro pra cá eu resolvi investir nisso. Então, a minha vida de blogueira não é igual a delas. Hoje eu ainda trabalho numa empresa de segunda a sexta, das 8 às 6 da tarde. Então, dia de quarta-feira, nos dias de quarta-feira, eu chego em casa por volta de umas 6h30, 7 horas. Eu tiro só pra gravar vídeo. Então eu fico assim, das 7h30 até 9h30 gravando os vídeos, vários vídeos que eu publico, os vídeos de make, os vídeos de vídeo versus opiniões, alguns vídeos do Veda, porque como eu trabalho eu não consigo fazer o vlog, que é o certo. Então eu vim gravar pra vocês e falar pra vocês que é assim, tudo na vida é complicado. E a vida de blogueira, ela também não é só mil maravilhas. Mesmo essas blogueiras que estão top, que tem 1 milhão, 2 milhões, 5 milhões de pessoas seguindo elas, a vida delas não é só glamour. Porque assim, muitas moram no Rio, a Camila Coelho mora fora do Brasil. Então vamos supor, a que eu acompanho mais mesmo, que eu tenho todas as minhas redes sociais, que eu sigo, que é a Evelyn Regli. Gente, ela mora no Rio, mas às vezes, durante a semana, ela chega a ficar 4 dos 5 dias da semana, sem ser sábado e domingo, fora do Rio. Porque ela tem, assim, um mexão pra fazer no Acre, outro mexão pra fazer em Santa Catarina, que é no Sul, em Brasília. Então, a vida de blogueira é uma vida legal, é uma vida legal. Só que você vive disso, você consegue viver disso. Quando seu canal tem viabilidade ou visualizações, você consegue viver disso, você vive de patrocínio, você vive de contratos de propaganda, divulgação, só que é bem complicado, porque você acaba abrindo mão de um monte de coisa, de conviver com a família, de ter um final de semana normal, mas é bem interessante e é bem legal, senão eu não tava investindo nisso. No meu caso, eu gasto de quarta-feira em torno de 2 horas para gravar meus vídeos. Espero que vocês tenham gostado. Se alguém tiver alguma opinião, clica aqui embaixo pra mim. Clique em curtir pra mim e deixa recadinho pra mim aqui logo abaixo, que eu respondo os recadinhos. Eu respondo uma vez por semana, eu respondo geralmente às sextas ou aos sábados. Eu respondo todas as publicações que tem nos meus vídeos do YouTube ou na discussão. Se você gostou, clique em curtir. Beijo, galera!